Olá pessoal, eu sou a Silvana Todeschini do canal Arte Sil Tricô e Crochê e hoje eu estou aqui no canal do São José Armarinho trazendo para vocês esse acessório que é muito fácil de fazer, muito simples, porém fica bem bonito, fica bem cara de verão aí para vocês usarem ou com uma regatinha branca, um vestidinho branco, até mesmo uma regatinha preta, uma camiseta preta, um jeans, e vocês vão estar aí super elegantes, super bem vestidas e bem despojado, tá? Ele é bem fácil de fazer. A lista de materiais dele é super simples. Nós vamos usar o fio jeans. Eu usei aqui a cor 8749. Porém, você pode estar escolhendo aí entre as 10 cores disponíveis desse fio para fazer esse acessório. Pode fazer um de cada cor, vai ficar lindo, maravilhoso. Você pode estar usando ele ou até mesmo vendendo, porque é uma coisa bem fácil, bem rápida de fazer, então, e rende bastante, tá? Com novelinha você vai fazer bastante. Então, nós vamos precisar do fio jeans, de uma argolinha. Eu usei uma argolinha de madeira, mas você pode estar usando uma argolinha mais escura, dependendo da cor do trabalho que vocês estiverem fazendo. Pode estar usando uma argolinha de metal, dourado, prateado, aquela cor de pérola, que é mais ou menos parecida com essa, uma de plástico. Então, ó, esse acessório aqui fica por conta de vocês, tá? E tesoura, tá? Só isso nós vamos precisar. Não vamos precisar de agulha de crochê, pessoal. É muito fácil de fazer. Vocês vão fazer esse colar aqui em qualquer cantinho, tá? Então, vamos lá para a execução do nosso colarzinho, do nosso acessório, ok? E vocês viram aí como ele fica bonitinho, combinando com a sainha jeans que eu fiz e que logo estará disponível também lá no meu canal, ok? Então vamos iniciar aqui, ó. Eu vou pegar um que já tá aberto, porque vocês podem estar usando, inclusive, fios, né? Sobrinhas de fios. Vocês vão cortar 6 cabos desse, de aproximadamente 1,5 metro, tá? De 1,5 metro a 2 metros, tá? Então, separem 6 fios desse aqui, ok? Então, olha, eu separei aqui os meus 6 cabinhos. Vocês também devem ter separado de vocês aí. Aí vocês vão deixar aproximadamente uns 4 dedos, tá? De 4 a 5 dedos aqui, ó, para iniciar o trabalhinho de vocês. Então, vocês vão pegar, deixa essa sobra, vai fazer, ó, um nozinho aqui no seu dedo mesmo, para iniciar o trabalho, tá? Então, você vai fazer uma argolinha aqui, certo? Com os 2 dedos, você vai lá, puxa esses 2 fios que estão aqui, ó, como se fosse fazer um nozinho, ok? Ó, já fiz um nozinho aqui. E agora eu vou trabalhar as correntinhas, tá? Então, ó, coloca o dedo indicador, o dedão, com o dedo médio, né? O anelar aqui, aliás, o anelar, e puxo os meus fios aqui atrás, ó. Puxei e fiz uma correntinha. Ó, novamente, coloco dentro dessa argolinha, puxo. E vocês podem ir ajustando ele para ele ficar justinho, não ficar muito sobrando, tá? Então, conforme vocês forem trabalhando, ó, pode deixar grande, puxa, dá uma ajustada, deixa grande, puxa, dá uma ajustada. E assim vocês vão fazer em todo o trabalho até finalizar todo esse 1,5 metro mais ou menos que você deixou de fio, tá? Então, você vai fazendo essas correntinhas até finalizar e deixar o mesmo pedaço, mais ou menos o mesmo tanto de fio lá, uns 10 centímetros, 15 centímetros, 10 centímetros, tá bom. Tá, ó. Ó, é só ir fazendo assim, ajustando, ó, passa por dentro da laçada, dá uma ajeitadinha, o próprio fio já corre e já vai deixando ela mais fechadinha. Se você quiser mais aberta, é só você trabalhar com um pontinho mais folgado, ela vai ficar mais abertinha. Mas é isso que vocês vão fazer. Essa é a nossa correntinha de crochê de dedo, tá? Ó, já finalizei aqui. Eu fiz só um pedacinho só para poder mostrar também para vocês. O último pedacinho, eu já quero essa sobra aqui. Então, eu vou passar toda essa sobra por dentro aqui, ó, e vou puxar. Então, eu passo todos os meus cabinhos por dentro dessa argolinha, puxo, já finalizei essa ponta e essa aqui também, tá? Então, eu já tenho uma correntinha aqui. O meu ficou pequeno. Se vocês perceberem que vai ficar muito pequeno também, cortem o fio um pouco maior, tá? Mas olha, corta bem uns 2 metros de fio para ficar ter segurança de que ele vai ficar bem compridinho, ok? Ó, aí eu vou pegar a minha argolinha agora, tá? Olha, tá aqui, vou pegar minha argolinha,
Vou passar por dentro aqui. Vai ficar todas as quatro pontas aqui, certo? Venho aqui novamente por dentro e, ó, eu passei, ó, a argolinha está por cima, tá? Eu vou pôr ela aqui no meio, vou passar, ó, pelo meio do colar, ó, pelo meio do colar e volto aqui, ó, por dentro da argolinha. Puxei, ó, ela já prendeu aqui, tá vendo? Aí eu separo os seis fiozinhos, né, os seis cabos que eu tinha, ó, seis para cada lado e vou dar um nozinho aqui para prender este fio com a nossa argolinha. Ó, dei um nozinho, pode dar dois nós que não vai ter problema não, tá? Vai ficar bem amarradinho, não tem problema. Aí é só você puxar, ó, ele já fica aqui por dentro, aí você puxa e ele já tá pronto. Fiz aqui com a madeira um pouco mais escura para vocês verem como que fica, usando a mesma cor, tá? Mas então é isso mesmo. Cortem aí uns 2 metros de fios, de 2 a 2,5, para ele ficar bem comprido. É melhor que ele sobre aqui, né, do que faltar. Mas se você quiser ele um pouquinho mais curto também, você pode cortar um pouquinho menos de fio. Você vai fazendo e você vai se adaptando, tá vendo? Ele vai ficar. Esse aqui já ficou mais gordinho, que eu dei uma apertada nos pontos. Esse, os pontos tá bem folgado, tá vendo? Ó, então o ponto tá bem folgadinho, ele ficou mais, como se diz? Mais slim, mais fininho. Mas olha, é isso aqui, ó. Olha que fofo que fica, tá? De qualquer forma, ele fica super bonito. E o fio jeans com esse efeito de estonado dá toda a diferença também aí no trabalho, tá? Pode fazer com outro fio? Pode. Vai dar o mesmo resultado? Não, porque essa lavagem aqui é só o jeans que tem, ok? Mas vai ficar bonito também, tá? Eu quero mesmo é que vocês soltem a imaginação, é que vocês trabalhem bastante, porque é uma coisa muito fácil de fazer, muito simples. E eu tenho certeza que vocês vão fazer, vai arrasar aí no verão. Você que trabalha com acessório, que vende acessório, isso aqui é super, super legal, super fácil de fazer. Não precisa nem saber fazer crochê. Vocês viram que não precisa saber fazer crochê ou tricô. Basta ir passando as laçadinhas por dentro. Então, espero que vocês tenham gostado, tenham aproveitado da dica super rápida. É bem fácil de fazer. Não precisa nem saber fazer crochê, como vocês perceberam. É uma coisa bem manual mesmo, não usamos nem a agulha. E fica aí um acessório que eu acredito que seja bem rentável, né? Ele se vende sozinho, porque ele fica bem bonito. Basta aí você fazer uma foto bem bacana, bem elaborada, uma composição bem bonita, que vai vender com certeza. Se você ainda não é inscrito, nem no meu canal, nem aqui no canal de São José Armarinhos, aproveita, faça a sua inscrição, ativem o sininho e fiquem por dentro de todas as novidades. Um beijo enorme no coração de todos vocês e até o próximo!